Olha, gol. Desculpa, é 2 minutos. Sim, não tem nada a ver, né? Fácil. Se eles darem uma chapa de ela também, não é um café. Hum? Se eles darem uma chapa de ela também, não é. Bom gol. Esse segundo é o jeito efetivo. Penalti! Ah, pois é! Thank you.
Segura aí que pilou de caixa.